Óculos está sempre atrás de novidades para nós, com preço muito bacana. Trazer muita qualidade, muito estilo, com preços muito atrativos. E hoje a Fábrica dos Óculos está apresentando uma marca nova que tem um preço único, R$ 275. Olha aqui, ó, gente, se não são lindos. As armações são maravilhosas, qualquer uma delas custa R$ 275. E aqui nós temos a certeza de estarmos comprando qualidade e nós temos a possibilidade de fazermos as nossas lentes aqui. Por quê? Porque a Fábrica dos Óculos possui laboratório próprio, também conta com a supervisão do professor Enio, que é referência quando nós falamos em ótica aqui no Rio Grande do Sul, além de ter muitas exclusividades. Hoje nós estamos apresentando essa linha nova aqui da Fábrica dos Óculos, que conta com um preço único de R$ 275. Para de fazer o seu óculos novo de grau, pagando muito pouco e com toda a qualidade. A Fábrica dos Óculos fica aqui na Berlim, de encontro com a Nova York, a uma quadra da Benjamin Constant. Nós queremos você aqui. Além disso, a Fábrica dos Óculos tem óculos para o papai, para a mamãe, para a criança. E é um excelente presente do Dia das Mães. Então essa é uma sugestão que a gente tem para dar para você, dar para sua mãe, que é um óculos, uma armação de óculos, ou então um óculos solar. A Fábrica dos Óculos tem as melhores marcas do mundo e o melhor preço. You mean nothing to me no more, no more.